Boa noite, bem-vindos a mais um vídeo recital. Eu sempre falo isso, não é não, gente? Mas tem que falar, né? E tem que falar que eu sou o Caio Senna, embora tá todo mundo sabendo. E hoje vou apresentar aqui um vídeo com um amigo muito querido, um amigo, um colega, um intérprete, um profissional, uma pessoa maravilhosa que eu conheço há muitos anos. E põe tempo nisso, abafo caso, que eu conheci antes de sermos os dois colegas lá na Unirio. E, enfim, a gente já trabalhava junto antes. Ele tocou música minha, junto com o coral Voz e Companhia, do Júlio Moretson. Já temos um tempinho. E uma pessoa que é ligada à Unirio, porque fez sua graduação lá e pós-graduação também. Eu estou falando do José Wellington, pianista maravilhoso, meu amigo, que eu vou chamar aqui agora para começar. Oi, Zé, tudo bem? Estou te chamando de Zé. Olá, Caio. Que prazer estar aqui de novo, né? Nesse bate-papo com você, participando mais uma vez aqui da Unirio Musical, que, como você bem lembrou, né? Eu sou fruto aqui dessa instituição, né? Fiz tudo aqui, a minha formação basicamente se deu aqui, desde a graduação, né, até o doutorado. Então é sempre uma alegria estar aqui, né? E integrar fazer parte, né, dessa instituição, seja artisticamente, seja como professor. Então tudo isso me alegra muito. E Ah, eu estou mas aqui completamente disponível para você. pois é. Vamos E lá. você, quando eu entrei para a Unirio, né, como alguém falou na época, eu era um autêntico escola de música da UFRJ, e da Unirio eu conhecia muito pouco, e dos colegas tinha pouquíssimas pessoas que eu conhecia de antes, né? Então eu entrei naquele Sim. ambiente totalmente estranho, apavorante. E tinha você e o Carlos Alberto e o Luiz Otávio Braga, basicamente eram essas três pessoas que eu me lembro que eu conheci. Também conheci em Nathalie, mas não assim como eu conheci vocês. E principalmente você e o Carlos Alberto, que nós somos colegas na ProArte. Mas então, como você bem lembrou, você já apresentou um vídeo no ano passado e hoje a gente vai repetir a dose com um vídeo completamente diferente, não é? Porque a gente apresentou no ano passado um vídeo com um repertório, chegava Debussy, mas não tinha música contemporânea. E esse a gente pega dali do mote, parte de Debussy e vai até a contemporaneidade. E onde trabalha esse aspecto seu, né, que você vai falar aqui para a gente, de ligação com a música contemporânea e de ligação com a música eletrônica, porque vai ter uma peça que envolve eletrônica. Enfim, tem muitas coisas para conversar aí, então começa falando um pouco dessa sua história com a música moderna contemporânea. Ah, pois é, então, é exatamente isso. A gente estava conversando um pouquinho aqui antes de começar a gravação, né? E a gente vai lembrando de tanta coisa. Uma delas é isso, né? Eu toquei o seu Viridário Químico, né? Isso. Com o Voz e Companhia. Ou seja, a gente tem uma vida anterior à Unirio, uma Ah, é. relação, né? É isso aí. Depois a gente foi professor da ProArte juntos, um pouco tempo, enfim, e imediatamente a gente se reencontrou aqui na Unirio. Mas então, com relação a essa coisa da música do século XX, isso é uma coisa que está, na verdade, a música mais específica eletrônica, né? É uma coisa que está muito ligada à minha própria trajetória desde a infância, né? Porque, como não sei se todos sabem, mas eu sou de Teresina, lá eu estudei numa escola e onde eu tive a oportunidade de ser aluno do Reginaldo Carvalho, né? Que é o papa da música eletrônica, né? Que foi parar lá em Teresina por razões políticas, né? Isso é um assunto enorme, não vou nem abrir aqui, mas o que interessa é que eu tive a oportunidade de ser aluno dele nessa época, e a gente tinha semanalmente uma programação no Teatro da Cidade que era ouvir música eletrônica, eletroacústica, e sob a ótica de um compositor, que, né, de um compositor assim, que trabalhou aquilo nos primórdios, que era
fazer a cortar a fita, montar a fita, e aquela coisa toda, que é uma coisa tão pré-histórica, né, hoje em dia. Mas então, essa experiência foi muito marcante para mim, neste momento, né? E por outro lado, eu sempre tive interesses, embora tive outros, né, digamos que a gente poderia chamar de outros pianismos, né, outras sonoridades, que não era só da música tradicional, embora a minha formação tenha se dado em cima, né, dessa forma, né, com ênfase na música tradicional, mas eu sempre tive, eu participava de música barroca, tive grupos de rock progressivo, então essas coisas As todas estão flores do ali. mal. Flor do Mal, exatamente, esse era o nome do grupo. Então, isso tudo faz parte, de alguma maneira, né, tá ali e me acompanha. Então, quando eu vim para o Rio, eu tive essa oportunidade, logo, logo, né? Você sabe que eu vim estudar na Unirio. E a Unirio era um espaço ideal para mim, porque a gente sempre, desde a minha época, né, a gente tinha, digamos assim, essa diversidade, né, essa possibilidade de transitar por diversas sonoridades, né, muito mais do que em outras escolas. Então, se hoje isso é uma coisa que acontece, de uma forma mais. É mais comum a gente, né, encontrar esse tipo de comunhão, digamos assim, né, onde as coisas acontecem. Há 30 anos atrás, a gente contava os lugares onde a gente podia ter essa experiência. Então, isso, de certa forma, me acompanha até hoje. E uma outra coisa que tem muito a ver é com essa minha história, digamos, com essa minha linha ligada a música eletrônica, é que eu tenho algumas parcerias longevas, né, que trabalham essa estética. E a Doriana é uma pessoa que me acompanha, e o Néder também, né, Sim. desde sempre. Então, é muito interessante, porque essa coisa que a gente fala hoje da interação, né, entre compositor e intérprete, né, dessa colaboração, é uma coisa que também me interessa muito. E é muito muito interessante você acompanhar essa trajetória de um compositor, por exemplo, como Néder, que em princípio escrevia tudo, né? E como ele vai se afastando e a partir disso ele vai buscando outras formas de grafar essa música dele, mais calcada no efeito, né, e não mais a partir da escrita. Então, isso é muito rico para o intérprete, quando ele chega para a gente, né, isso nos dá uma abertura muito grande. Ah, o meu efeito é esse, e a gente parte desse efeito, e depois ele tenta representar aquilo de alguma maneira. Isso é algo muito rico. Então, eu tive, né, essa felicidade de ter essa colaboração, né, com o Néder. Porque eu toquei outras coisas dele mais escritas, sonatas e tudo mais, e como ele foi se afastando e chegando nesse compositor que ele é hoje. E a Dori, né, outra parceria longeva, né, inclusive essa canção do Ned, eu acho que foi uma das primeiras coisas que a gente fez juntos, né, e também esse Debussy, eu acho que foi a última coisa que a gente fez mais recentemente. Então, entre esses dois momentos, a gente tem projetos muito interessantes e bacana, com registros mesmo, né? A gente trabalhou com o compositor, o Paulo César, esqueci agora o Paulo César, Paulo, não vou me Não, não lembrar é agora. Paulo César, não. Ele é César também, mas é porque ele começou a usar mais recentemente. Ele não usava o César. Mas, enfim, é um compositor importante, assim, brasileiro, que dá aula nos Estados Unidos, né, na Califórnia, e a gente fez umas gravações, a gente tocou na Bienal, né, uma Bienal em 2009, e a partir dali ele compôs uma série de coisas que a gente gravou pelo selo belga. Então isso é uma coisa bem bem interessante, assim. Já estou falando demais, né? Não, bom, você basicamente cobriu tudo que eu ia perguntar, mas ainda restou algumas coisas que eu vou fazer. Eu, antes de mais nada, eu vou fazer um comentário aqui, off vídeo, que imagina, para variar, eu sempre faço uma maior bagunça, né? Porque a minha vida é uma bagunça como tudo, né? Então, assim, eu esqueci de botar o vídeo privado. Então, Suzana está mandando um beijo para você aqui, mas eu já botei no privado, tá? Então, Suzana, nossa amiga do Miguel Pereira, está dizendo Tá aqui que vendo? maravilha ver vocês juntos aí.
Mandando beijo. Aí, coitadinha, eu tive que cortar, mas então queria aqui deixar, para ela não ficar triste, uma homenagem a ela. Beijo, Suzana, muita saudade. Claro. A Suzana, para quem não conhece, é uma amiga que eu herdei do Caio, né? Essa cadeia dos afetos, né? Isso. É uma assim, querida amiga que mora em Paty da Alferes com quem a gente encontra sempre que pode ir a Paty, né? Isso, então, um beijo para ela aí. É uma história que merece um vídeo. Olha só, sim. Só falta, na verdade, falar um detalhe. Nesse vídeo também tem uma peça, duas peças, do Davi Corin Chandler. Então, também fica uma pequena homenagem ao nosso querido colega Davi. E você sim. Tocou justamente na homenagem na Sala Cecília Meirelles. Então, vai ter as duas elegias do Davi Corin Chandler. E o Davi é uma marca na vida de quem o conheceu, né? Então, exatamente. Com todas as suas características, seus defeitos e qualidades que se misturavam e se entrelaçavam uns aos outros, e aquela pessoa que era o IVL, né? Exatamente. O IVL sem o Davi não é a mesma coisa. Bom, aquele colega que carregou esse, digamos assim, esse IVL ao longo do tempo, né? Porque ele fazia parte de uma geração e chegou até aqui, né? E não se aposentou e só realmente só deixou a Unirio quando faleceu, enfim. Mas isso que você está falando do Davi é muito interessante, assim, como compositor, porque embora ele fosse um compositor muito. Digamos assim, ele sabia exatamente o que ele queria e ele conhecia bem o piano, escreveu muita coisa para o piano. Comigo ele tinha uma relação assim bacana, assim, embora isso não fosse comum de mostrar a música no processo. Então essas duas elegias, por exemplo, isso é uma versão que não é a definitiva, essa que vocês vão ouvir. Ele me passou, aí comentei algumas coisas, devolvi para ele e ele considerou aquilo e depois veio a fazer uma outra versão. Então, é interessante, porque, de certa forma, ele está nesse lugar aí, né, de diálogo, de construção, compositor e intérprete, né? Comigo, pelo menos, mesmo que seja excepcionalmente. Enfim, mas não, e a composição é isso. Para mim, sempre foi, né? Eu tenho versões de praticamente tudo, quase tudo que eu fiz, né? E eu hoje sou o herdeiro do Davi, porque eu sou professor de contraponto. Eu fui chefe de departamento como ele. A única coisa, Davi, você vai compreender aí do outro lado, que eu não vou ser diretor do Instituto Vila Lobos, que eu tenho outras cositas para fazer. Então, assim, isso não vai rolar. E só para as pessoas saberem, então, tem duas peças, na verdade, das gravações. Tem gravações feitas em casa, tem a gravação feita na Sala Cília Meirelles, gravações feitas em casa, e você com a Doriana tocando o Debussy. E tem os seus vídeos, pois né? As peças do Néder não têm vídeo. Então, o que eu fiz? Eu fiz um vídeo. E eu fiz um vídeo meio malandro, inclusive, um dos vídeos, que é o do que dá o nome para o vídeo, né? Que é Sim. Fluxos e Refluxos. Essa música em três partes, eu usei um vídeo que o Néder usou numa videomúsica. Eu peguei, misturei ele com outros vídeos, fiz uma colagem. Que é Isso do José aí. Nasser, né? Já artista plástico, primo do Néder, um grande artista plástico. Gente, são tantas participações, né? Bom, É Wellington, verdade. então vamos partir para ver e ouvir esse trabalho todo. Os vídeos do feito em casa do Wellington são manipulados pelo próprio Wellington, lá, que também faz as suas brincadeiras vídeo musicais. Não tão bem quanto você, né? Mas brinco Mas aqui. assim, eu tô movido a chicote, né? Então, movido a chicote, a gente faz de tudo, né? Gente, vamos lá. Isso Espero aí, que muito gostem. obrigado, gente. Um prazer estar aqui. Espero que vocês gostem. Obrigado, Wellington, por ter vindo, por ter feito esse vídeo que está se arrastando. Era para ter sido apresentado em setembro e agora está sendo apresentado em outubro. Mas Isso ficou aí. muito bom, na minha modesta opinião. E todo mundo vai gostar. Então é isso. Isso
Sai. Vamos ao vídeo. Sai. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,